Ai, a menina aqui. Ih, rapaz. Ah, vai me matar aqui atrás de mim. Na vida, um tiro. Mano, é literalmente um tiro, velho. Relou nele. Tá entrando. Aí, tá aqui, tá aqui. Na burduada. Ele tá de shield branco. Sim, sim. Ele trocou o shield. Boa, velho. Fecha a porta, fecha a porta. Pra puxar, Franz. Aí, boa. Ah, ele tá atrás de mim, Para de manobrar a porra da arma, mano. Eu não tenho bala. Ah, se tiver bala pesada, mano, eu tenho uma wing, ela pode salvar. Boa, boa, valeu, valeu, valeu. Pegaram um forte, esperado. Não, tenho aqui? Eu não tenho nada. Ah, não. Não, cola. Tomei de costas, mas já peguei aqui. Ah, não adianta me levantar. Eu não tenho bala, não vai dar pra fazer nada. Cadê a loba, Frase? Sabe? Tá dentro da casa. Tá dentro da casa? Embaixo do Frase. Quebrar, down. Tem os quatro chegando. Ué, o Frase caiu. Dentro d'água. Ai, como assim, velho? Munição. Frase, tá aí? Eu não sei, ele. Meu Deus, tá fechado. Eu tô aqui. Ah, tá. Tô puxando. Por que esse jogo? Eu dei um strafe pra trás pra cair. Acidentes. Um strafe pra trás? Isso é chique demais. Eu te ensino depois hoje. Beleza. Nossa senhora, pode ensinar mesmo. Não, é sério, eu ensino hoje. É sério mesmo. É o strafe reverso. Uau. Um aqui dentro, outro rilando. Outro por fora. Meu Deus, tem gente pra caralho aqui. Gravei um. Ah, vai morrer. Peguei todo mundo, velho. Na vida também. Não. Laguei. Eu laguei e já apareci apontando a arma pro cara. Não sei como eu não morri. Aqui, ó. Botei essa. Atirei pra chamar atenção, mas aqui acercar eu não ia, não. 38 shield azul Gibraltar. Eu posso soltar e você pega, Frase, vai. É meu, isso. Estão dentro da casa, será? É caustic dentro da casa. É caustic, beleza. Aqui em cima, Ah, bunda, não dá. Tem cara vindo. Joguei a granada nela, velho, na cara dela. Caustic, shield quebrado, na vida. A banga de lautou. Down. Cadê a banga? A banga tá aqui. Quebrada. Muito na vida, velho. Porque a Machif me tirou 110. Boa, moleque. Aqui tá safe. Meu Deus, eu tô muito perdido. Eu tô muito perdido. Você não tem noção. Tu dá ali, olha, tu dá ali o de costa e dá o spray no cara, tando no strafe, entendeu? Sim, sim. O Frase dá muito de costa. É, isso é strafe. Tem um dropsons aqui. Aqui não tem nada luteado, tudo fechado. Essa parte do mapa foi completamente inútil e inutilizada. Ninguém quer ver essa parte do mapa. Por quê? 60 jogador pra um mapa de 38 km. E mesmo assim não tá. O jogo acaba rápido, né? Sim, acaba voando. Oh, caralho. Melhor. Meu Deus, isso aí demora mais um pouquinho e ia pegar, mano. Olha, mano, que cara. Olha a pilantragem, rapaz. Meu Deus, mano. Eu ia pegar, mano. Eu tava vendo daqui o negocinho douradinho. Né, vacilão tá pra caralho, hein. Ladrão. Opa. Olá. Onde? Ah, beleza.
Mano, porque sempre eu, cara. Ali também um, ó. 152 no Pathfinder. O PFzinho usou o grapple. Ah! Cadê o cara da triple, velho? Não tô vendo ele. Ali tem um cara, ó. É, ali tem a life, né? A life louca. 152 nela. Lá em cima também tem o. Costa. Voltar aqui e correr. Corre pra dentro aí, foda-se. Recuei pra cá. .152 nela. Vai o Shine, bebê? Bobão, cara. O time da direita não vai tretar. .145, down. Eu veio .145, beleza. Tô vendo. .142 nela. Boa. Down. Quebrado também. Tô descendo com frase. Eu tô subindo aqui pra pegar esses moleque. Tô voltando. Ah, não. Era pra ser cara, velho. Ah! É pau. É o pingulinho e o McRaver, cara, de novo. A sua já tava zerada? A minha tem duas balas. Eu acho que eles vão vindo aqui, velho. Tá lá. Lá no cantinho. Nossa, nem fudendo, velho. Meu Deus, mano. Cadê aquela zip do Pathfinder agora, cara? Mas vai fechar lá e ele não vai ficar dentro. Vai ficar dentro se ele pegar essa ponta aqui, ó. Caiu algum lá, velho. Caiu lá. Eu vi. Ah, eu vi ele, velho. É, Krav. Eu não tava vendo ele, velho. Ele tá dando T-Bag, vem ali, ó. Fica aí então, vai. Dante bag aí, vai. Não, fica aí. Quer pegar a interna ali e subir? Ah, já foi. Vai tomar costa. E o pessoal vindo, tá vindo. Beleza. Então aí. Tô vendo. Pegou a madeira, não pegou no cara. Ah, caraca, aqui não sobe telhado. Meu Deus. Dá pra subir pelo lado aqui, ó. Meu Deus, tchau. Aqui, boa. E o carinha lá de trás, hein? Será que tá de trader? Não, acho que não. Vamos ver quantos estão. É 3, é 3. Viram lá na birosquinha. 153 no PF. Ah, nem diz. Pô, não cai a granada pelo buraquinho. Frase tá sozinho, hein? Tá só. Cai aí, entrega jogo. Embaixo. Deu bem. Nossa, na vida. Deu bem. Já desce, Frase. É 1x1 aí agora. E o carinha das costas? Ah, já morreu. Não, já morreu. Nem vi. Finalizei, vai. É, o PF tomou, É Fire tá na vida, velho. Na vida. Olha o olho, velho. Até no soco, pio. Nossa, a minha Kleber hoje é o dia. Não matei ninguém, mas no final, pelo menos, tem que fazer alguma coisa bonita. Cremosinha. Nossa, 3, 4. Falta! Eu não matei ninguém lá. Onde é que estão? Acho que. Olha lá.